Sou do interior do Rio Grande do Norte. E graças às dicas do Leandro, depois que eu virei membro, principalmente, eu consegui conquistar os cartões que eu queria. Recomendo demais que quem não é membro vire membro e quem não é inscrito também se inscreva no canal.
E aí, gente, 19 horas e 50 minutos, horário de Brasília, estamos ao vivo para todo o Brasil, todo o mundo. Maravilha, que beleza, hoje é sexta-feira, hein? Que maravilha, vocês não foram viajar, não? Vocês não foram para o aeroporto de Guarulhos? Hã? Conte-me tudo, não me esconda nada. Vocês não foram para o aeroporto de Guarulhos, não? Hã? Danados, hein? Que maravilha. O que vocês estão fazendo por aqui em São Paulo? Hã? Tem bastante assunto hoje, hein? Bora? Vamos lá, deixa eu mostrar vocês como vocês estão na tela do vídeo. Maravilha! Quem foi o primeiro aí? Marcelo Cassini, Black do canal. Jackson Platino, Jailson Souza, Black. Flávio T, Thiago Del Antônio, boa noite. Lupe da Ecorum, minha linda. Black do canal. Maravilha! Edson Jacobson, Black do canal. Beleza! Maravilha, Valdevino Matias, Titanium, Grupo Fei, boa noite, Bruno César, membro internacional, Rodrigo Miranda, boa noite, BRB é o pior banco do Brasil, junto com a Caixa, né, vamos colocar os pontos nos is, né, os dois piores, né, ai, ai, maravilha, Marcelo Piazza, boa noite, Valdevino Matias, Titanium, Edson Jacobson, Black do canal, William Caetano, Black do canal, William que está na África nesse momento, o William está lá na África, no Abidan, lá no Abidan, dentro da África, no meio lá dos leões, né, dos tigres, das panteras negras, né, o William está lá no recinto dos leões, lá na África, vendo leão, girafa, né, maravilha. Tá lá no recinto, né, William? Que maravilha, né? Benza a Deus esse emprego seu, viu? Olha, meu amigo, se ajoelha no chão, viu? Ajoelha todos os dias no chão, coloca essas mãos pra cima, ore por cima e fala obrigado por esse emprego maravilhoso. Que um emprego igual esse seu, de viajar, ficar em hotel de luxo, falar em 30 línguas e a empresa pagar tudo isso, sabe quem queria um emprego como esse? Eu duvido que você acerte quem queria um emprego igual esse seu. É, você também, você mora na onde também, né? Você mora na cidade mais rica do estado de São Paulo, Ribeirão Preto, né? A quinta cidade mais rica do estado de São Paulo. Ribeirão Preto com quase 1 milhão de habitantes. E ao entorno de Ribeirão Preto, que usa Ribeirão Preto como apoio, 1,5 milhão de habitantes por dia na grande Ribeirão Preto, né? Então, Ribeirão Preto deu esse carinho para você. Responda com orgulho, com carinho, né? Dedicação. E que nunca você apronte com uma empresa dessa. Uma empresa maravilhosa, né? Uma beleza, né? Não sei se vocês sabem, Ribeirão Preto é a quinta cidade mais rica do estado de São Paulo, né? Então, nós estamos aí numa grande metrópole, que é Ribeirão Preto, né? Então, vocês que moram no Nordeste, que quiserem vir pra cá, vai pra Ribeirão Preto, que ali é o berço, tá? Só que é muito quente. Ribeirão Preto é igual Catanduva, igual Araçatuba, igual Andradina, é cidade quente. Então, se gosta de cidade quente, é lá que você tem que ir, tá? A gente fala que Ribeirão Preto é a Califórnia brasileira, né? Ali é a Califórnia. Valeu, Bruno César. Boa noite, meu parceiro. Show! Marcelo Sabino, quais são as quatro primeiras? Rapaz, eu não lembro de cabecinha. Eu sei que Campinas é uma das mais ricas. Osasco. Campinas, Osasco. É Ribeirão Preto. Ai, cara. Eu não sei se tá em... Cara, eu sei que tá nesse pedaço aí, né? Eu sei que é Ribeirão Preto, Campinas, Osasco, parecia. Não sei te falar exatamente quais são as cinco maiores, tá? Anderson Arcanjo, Black do canal, Juliano Vieira, Titanium! Ronaldo Lima, Black, Marcelo Cassini, Black, Rui das Neves, maravilha, Maria Aparecida Alves, Tuba, boa noite, minha linda, Jundiaí, São Paulo,
Bom, trabalhei aí, viu, Maria? Já fui várias vezes um dia aí. William Caetano Black, Anderson Arcanjo, Abranches, boa noite. Maravilha, Alzenir, boa noite, minha linda. Fábio Santos, boa noite, Guarulhos. Aí, pronto, Guarulhos, ó. Guarulhos é uma cidade riquíssima. Marcelo Arthur Black do canal, maravilha. Edson Jacobson, boa noite. Maravilha. É, só pra vocês saberem. Ribeirão Preto, tirando Campinas, né? Que é interior também. Tirando Campinas, Ribeirão Preto é a segunda cidade que recebeu sala VIP. No estado de São Paulo, nós temos só quatro cidades que tem sala VIP. Que é Congonhas, que é a grande São Paulo, né? Tá dentro de São Paulo. Guarulhos, que faz em torno da gente, né? Campinas e Ribeirão Preto, tá? Só essas quatro que tem sala VIP. E agora eles querem fazer um aeroporto lá em São Roque. E aí, se der certo o aeroporto lá em São Roque, aí vai pegar a outra parte da região do interior. Aí vai ser forte, né? A previsão tem um aeroporto lá em São Roque, né? Maravilha. Ali perto de Sorocaba, São Roque, em Jaú, né? Ali na região. Anderson Arcanjo, Michael Vasconcelos, boa noite. Marcelo Santos, boa noite. Beleza, membros do canal. Marcelo Nunes, boa noite. Marcelo Arthur, Black do canal. Fabrício Nascimento, Black do canal. Portela, Leandro, boa noite. Luffy Daikorum, Black, boa noite, minha linda. Patrícia Almeida, minha linda, boa noite. Vinícius Godoy, Black do canal, show. Fábio T, boa noite, maravilha. Toque, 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 hein? Beleza? Cuiabrasa, boa noite. Alexandre Silva, boa noite. Luiz Oliver Black, maravilha. Toque, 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 hein? Beleza? Sejam bem-vindos aí vocês, viu? Inscritos e membros do canal, sejam todos bem-vindos, tá? Nessa sexta-feira maravilhosa, né? Aqui em São Paulo, uma chuva tremenda, um frio aqui em São Paulo danado, né? Aqui em São Paulo estamos com frio, muita chuva e esfriou legal em São Paulo. Então, nesse momento, a temperatura aqui em São Paulo, só para vocês saberem, eu vou puxar exato aqui. Nesse momento, estamos com 18 graus e chuva forte. Sensação térmica aqui de São Paulo de 17 graus. Frio. Estamos com frio, tá? Estamos com frio aqui em São Paulo. É muita chuva, frio e gostoso. Para dormir, uma delícia. Galera, vamos lá? Que as notícias são quentes hoje. Vamos lá? Quem não é inscrito do canal, se puder se inscrever no canal, se você tiver uma, duas, três, quatro, cinco contas no YouTube, se inscreva no nosso canal. Pega seus e-mails que você tem lá, dois, três, quatro e-mails, se inscreva, porque aí você vai nos ajudar a fazer com que a quantidade de inscritos cresça do nosso canal, chegar logo nesse 1 milhão. Faz tempo que não chega, né? Eu quero aquele quadro lá do YouTube aqui, segundo quadro, né? Eu tenho um quadro do YouTube, eu quero o segundo. O primeiro tá aqui em cima, né? Eu queria mais um. Que aí, depois de 1 milhão, eu sossego o facho. Que aí é difícil, né? 10 milhões, 50 milhões é difícil. Se vocês puderem me ajudar indicando o canal para os amigos de vocês, para os colegas de vocês, só se inscrever, já vai ajudar bastante, tá? Se gostar do conteúdo, quiser virar membro do canal, apontando a câmera para o QR Code, você vira membro iniciante pleno. Fala comigo por e-mail. Tem todos os vídeos exclusivos todos os dias e live exclusiva para membros. O grupo Ama Alta Renda participa do grupo de viagens, imersão de passagens aéreas. Além disso, fala comigo por WhatsApp por enquanto também. Já o grupo Black Card Luxo participa do grupo Black, do Diamante, do Imersão de Passagens e fala comigo à vontade pelo grupo do WhatsApp, através do reservado comigo, tá certo? Então é só você apontar a câmera que você vira membro Black, Diamante e Imersão comigo aqui. E o grupo Amo Alta Renda fala direto comigo pelo WhatsApp e pelo grupo do Amo Alta Renda nas passagens, tá bom? Show, maravilha! Vamos dar uma olhadinha no Instagram para ver o que o Edinho aprontou lá com a gente hoje. No nosso Instagram, potente, hein? Maravilha! Vamos lá ver? O que tem lá no Instagram? Vamos ver na página principal. Vamos lá na primeira página, comunicado oficial. Vamos dar uma olhadinha que a Gol tem um comunicado forte para a galera do Rio de Janeiro, hein? Maravilha! Vamos ver aqui que tem o tempo. Opa!
Quero voltar. Como que eu volto isso? Vamos lá. Vem com a gente no Grupo Amo Alta Renda, passagem para Madrid de executiva pela Ibéria, 29 mil avios. Ó, que luxo, hein? Que luxo, ó, que maravilha, galera. Premium Economy, um luxo, hein? Bora. 32 mil milhas para, onde que é isso aqui? Porto Alegre a Porto Seguro, né? 16 mil milhas, perdão, 16 mil milhas. Show! Comunicado oficial da Gol, já vou ler para vocês a live de hoje. As maiores bandeiras do Brasil. Cartões Amex, qual é o que você vai escolher? Nomad altera o programa de fidelidade. Agora, ao invés de ser 6 meses, a validade dos pontos da Nomad é 1 ano. São 12 meses. Vai se manter mais tempo no programa do Nomad Pass. Tá? Bem legal. Quem não conhece a Nomad, abre uma conta. Bem legal. No nível 2, já pede esse cartãozinho bonitinho aqui, ó. Que é a minha conta principal internacional, viu, galera? Já vou falar para vocês um pouquinho dela. O Banco Inter, galerinha, está dando 15% de cashback nos gift cards da Páscoa. Às vezes é interessante para você comprar um gift card com 15% e comprar ovo de Páscoa depois, tá? Bem interessante. Compre pontos da Azul com 70% e o Mineiro saindo por R$18,90, tá? Show de bola. Tá ainda aprovando geral esse cartão por tempo limitado, então corre aí, abre sua conta no Santander e pede o Limited de cara, tá? Coloca a renda acima de 15 mil para dar certo, tá bom? Show! Smiles em fim de Santander, a mesma pegada, pontuação máxima, abriu a conta, pega o cartão, show! Santander de Vantage voltou normal, então 50% de desconto na conta do cartão, né? E a conta corrente de Santander, aproveita aí, manda bala, pega o seu cartão, abre sua conta. Vem pro grupo Viagem Ama Alta Renda, Belém do Pará, São Paulo. Eu vou mudar para Belém do Pará. 5 mil milhas, olha isso. Belém do Pará para São Paulo, galera, olha isso. 5 mil milhas, tiramos hoje, tá? Olha isso aqui, ó. Belém para Guarulhos, 5 mil milhas, olha que maravilha, né? E outras novidades mais que você vai ver aí no nosso grupo de viagens, beleza? Vamos lá no Ama Alta Renda? Vamos lá no nosso blogzinho? Bora? Vamos lá no nosso blogzinho, dá uma olhadinha. Santander tá com campanha forte, olha isso, ó. Vamos lá. Show. Até 30% de pontos bônus transferindo pontos da Latam e mais 10% de volta no bumerangue do Livelo, tá? Livelo com a Latam. Show. A Latam reforça seu orgulho brasileiro e investe 3,5 milhões em mídias nos aeroportos de Brasília e Porto Alegre. Maravilha. Visa Infinity Lounge implanta fila virtual no aeroporto de Guarulhos Terminal 3. Que é isso? Você vai chegar lá com seu aplicativo, vai gerar o QR Code, vai digitar seus dados, telefone, e-mail e você vai sair de lá. Assim que tiver vaga, eles mandam uma mensagem no seu celular, você corre para lá e já entra na sala VIP, tá? Devido à superlotação. Então eles lançaram o sistema virtual para vocês na sala da Visa Infinity. Santander Esfera, com 50% de compra nas milhas do Esfera. E a estratégia aqui é você jogar para a Latam com 30%. O milheiro vai sair, galerinha, olha aqui, ó. Eu fiz uma continha para vocês. O milheiro vai sair por R$ 25,92 para quem é cliente turbo da Latam com cartão. Quem não é cliente turbo vai ganhar 30%. O milheiro vai sair por R$ 26,92. R$ 26,92... Gravem na cabeça, R$26,92, uma passagem aérea que eu já vou mostrar para vocês, que vocês não vão acreditar. Gravem na cabeça, R$26,92, tá? Já a gente volta com esse assunto, R$26,92, tá? Gravem aí. Banco Inter com 15%, a Latam e o Booking, eles estão dando a cada um dólar. Só para você ter uma ideia, 16 pontos. E também pontos qualificáveis no clube da Latam. Então você vai reservar o hotel a cada dólar, 16 pontos, e ainda vai ganhar pontos qualificáveis no clube da Latam. Tá? Muito legal essa campanha da Latam com o Booking. Comunicado oficial. A Gol, devido à situação do Rio de Janeiro, não sei se vocês viram, o governador ontem ele pronunciou que iria acontecer uma catástrofe com chuvas no Rio de Janeiro até dia 24 aí. A previsão do tempo é situação de calamidade no aeroporto, aí no, na cidade do Rio de Janeiro. E para isso,
Eles estão, caso você queira cancelar a sua passagem do Rio de Janeiro, a sua viagem com a Gol, lá no Rio de Janeiro para outro, você pode remarcar sem custo algum, tá? Então nós publicamos para vocês aí, ó, para vocês ficarem cientes, vocês podem remarcar a passagem da Gol nesse momento devido à situação lá no Rio de Janeiro, tá bom? Então tá, nós somos acho que o único canal que publicou isso para vocês em primeira mão, tá bom? Show, maravilha, blog, blog. Que mais? Os cartões Amex, qual deles é o mais gostoso, mais bonito, mais top? Pode clicar aqui que vocês vão adorar. A Latam tem uma promoção de todos os parceiros, você pode transferir os pontos para a Latam, tá? E esses pontos da Latam são esses bancos aqui, ó. Você pode transferir todos esses parceiros: Livelo, C6 Bank, Banco Banrisul, Banco Pan, Credicard, Banco do Brasil, Itaú, Coopera, Cisprime, Banco do Nordeste, Banpará, Safra, Esfera, Porto Bank, Unicred, Mercantil, BV, Porto Seguro, Caixa Econômica, BRB, Banestes, Zafari, Sicredi e BIB, Banco Industrial do Brasil, tá? Todos esses bancos podem mandar para a Latam com até 30%. Se você é cliente do Turbo, 35%, tá bom? Eu mandei hoje do Cisprime para lá. A Nomad altera as regras do programa Fidelidade. Então, se você abrir uma conta na Nomad, só para você ter uma ideia, você vai abrir uma conta na Nomad e você vai colocar, por exemplo, 1.500 dólares, tá? 1.500 dólares, só para você ter uma ideia, mais ou menos, a 4,98 vai dar 7.400. Você vai depositar 7.400 na conta da Nomad e vai ganhar 20 dólares. Então, você vai ficar com 20, com 1.520. Tá? Na conta Nomad. E você com 1.500 dólares, você passa para o nível 2. O nível 2, você já pode pedir o cartão de graça, ele chega na sua casa, tá? Cartãozinho da Nomad. Você pode usar o cartão virtual ou físico. E ainda você tem as operações da Nomad que pode chegar a 1% a taxa, tá? Quanto mais você usar a conta Nomad, mais benefício você ganha. A conta Nomad no nível 2, você já pode usar a sala VIP da Nomad no aeroporto de Guarulhos. Como agora a validade dos pontos é 1 ano, você tem 1 ano aí para trabalhar, para aumentar a pontuação para 3, para 4, para 5, tá? Você pode entrar você e mais duas crianças até 18 anos, não paga nada na conta Nomad, tá? Na sala VIP. E nível 4 e 5 pode levar dois adultos, né? Você mais um adulto e duas crianças até 18 anos, tá? Sem pagar nada na conta da Nomad. Caso você queira, tá aí para você nosso blog. E você não esquece de colocar o nosso cupomzinho Alta Renda 20 para você ganhar 20 dólares de cashback, tá? O cupom é Alta Renda 20 para você ganhar 20 dólares de cashback. Maravilha? Show de bola! Toque, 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 né? Vamos ver o que tem mais aqui. Compre pontos da Azul com 70% pagando cartão da Azul. Vai sair por R$ 18,90 o milheiro da Azul. Ainda assim está valendo a pena. Visa, Master, Elo, American Express, as maiores bandeiras do Brasil. Clica aí para você ver, tá? Promoção Bumerangue da Azul, transfira os pontos para uma outra conta e ganha até 150% de bônus. Vai de Visa e a Rentas Car, aluguel de veículo com 15% de desconto, né? Maravilha, show de bola. Últimos dias do Shell Box com dois cupons a 30 centavos o litro, né? Parceria All e a Smiles com até 50% no segundo quarto do Hotel Accor. E pela primeira vez, os maiores cartões da jurídica no Brasil. Eu nunca havia feito isso. E aí eu quero abrir com vocês aqui para a gente ver juntos, né? Porque eu nunca tinha feito essa comparação de cartões PJ, porque eu nunca me interessei, né? E aí chegamos à conclusão que o melhor cartão PJ do Brasil hoje é o cartão do Bradesco Diners, onde ele pontua 2,5 pontos na PJ, programa da Livelo, anuidade 985, validade dos pontos 36 meses, 8 acessos gratuitos às salas do Priority Pass, salas do Bradesco ilimitado, salas Amber e VIP Club ilimitado, spread 5,5 a 6. Em segundo lugar, vem o Elo Diners Corporation do Banco do Brasil,
895 anuidade, 1 dólar é igual a 2,2 pontos, 36 meses a validade, Livelo, 8 acessos gratuitos às salas do Priority Pass e o spread de 4. Terceiro lugar, o Amex Corporation Bradesco, 895 anuidade, 1,5 Livelo, pontos nunca expiram, sala Centurion, Delta e voando com Delta, salas Bradesco Lounge, Ambar Lounge, VIP Club ilimitado, spread 566. Em quarto lugar, o Bradesco Business Platinum, 899 anuidade, 1,5, tudo igual ao cartão anterior. Em quinto lugar, o Elo Grafite da Caixa, 410 a anuidade, 1 dólar é 1,5, Fidelidade Latam, Azul, Smiles e Tap, Miles Go. A partir de 1 de agosto, 2 acessos gratuitos ao Priority Pass, spread de 4%. Sexto lugar, Porto Seguro, anuidade 552, 1,5. Você pode ganhar até 2 pontos no cartão da Porto, 1,5 para gastos abaixo de 6 mil e gasto superior a 6 mil, 2 pontos a cada dólar gasto. Legal também a pontuação do cartão da Porto Seguro, esse Platinum aqui PJ, tá? Em sétimo lugar, o Signature Business do Unicred, a renda, anuidade R$300, a pontuação 1,5, único Livelo, 36 meses validade, spread 0%, tá? Oitavo, o Grafite Bradesco, 1,5, 36. Em nono, o Bradesco Visa Platinum, 1,3. Em décimo, o Santander Platinum, 1,3. Em décimo primeiro, a Caixa Elo Mais, 1,2. Em décimo segundo, o American Express Business Silver, do Bradesco. Eu tenho certeza que vocês não conheciam esse cartão, né? Tenho certeza que esse cartão vocês não conheciam, né? E tem aí consigo justamente, né? Deixa eu bloquear aqui para não ter problema. Justamente esse cartão, acho que vocês nunca viram, chamado American Express Business Silver, né? Legal, né? Em 13º, o Visa Infinity Corporation do Banco Brasil. O cartão pontua 1 ponto por dólar gasto, anuidade 1025. E o cartão tem acesso ilimitado às salas do Lounge Key para o cliente Visa Infinity do Banco do Brasil Corporativo, tá certo? E aí os cartões que não pontuam, né? Aí depois vem uma leva de cartões que pontuam 1 ponto, que eu não classifiquei, e depois uma outra leva de cartões que não pontuam nada, né? Que é igual ao do Itaú, que pontua e não pontua. E o Mastercard Black do Bradesco, ele não pontua e tem acesso apenas a Mastercard Black. O Visa Infinity do Bradesco, ele não pontua e tem acesso limitado ao Dragon Pass, ao Priority Pass. Esse cartão é o corporativo, ele tem acesso limitado ao Priority Pass para os clientes do corporativo. E o Santander Corporativo Black também não pontua, tem 6 acessos ao Lounge Key, tá? Chegamos à conclusão dos cartões corporativos aí, os melhores do Brasil, nas mãos aí. O Bradesco lidera, sendo a melhor performance de cartões corporativos do país, tá? E o Banco do Brasil logo atrás. Se eu fosse para ter um cartão corporativo, eu queria ter o Elo Diners do Bradesco corporativo, o Visa Infinity do Banco do Bradesco, que é o Priority Pass, o Diners com Priority Pass, e eu queria ter o Visa Infinity do Bradesco com o Lounge Key, com o eu queria ter o Visa Infinity do Banco do Brasil ilimitado ao Lounge Key, o corporativo do Bradesco ilimitado ao Priority Pass e o Diners do Bradesco Priority Pass. Esses três eu queria ter, se eu fosse corporativo. É? Maravilha? Gente, vamos lá. Então, só para ilustrar vocês aí o dia de hoje, que eu sempre falo para vocês, né? Muitos de vocês buscam por passagens aéreas mais barato, né? Então, só para deixar vocês cientes o que aconteceu hoje, e caso vocês queiram entrar, eu alimento o grupo também com as notícias do nosso blog, tá? Então, lá no nosso grupo, eu alimento bem cedinho com tudo que está acontecendo para que os membros de viagem saibam o que está acontecendo lá no nosso grupo e também no mercado aí. Goiânia para João Pessoa, 12 mil milhas, tá? Vitória, Espírito Santo para Campinas, 5 mil milhas. Porto Alegre, 16 mil milhas. Rio de Janeiro, Nova York, 47 mil milhas. Brasília, São Paulo,
2.000 milhas. Olha isso daqui, galerinha. Brasília, São Paulo, 2.000 milhas, tá? 2.604. Vamos pegar aquele valor que eu falei das milhas da Latam. Lembra? Santander joga para Latam, milheiro. Vamos lá? 2.604 vezes 26 e quanto? Lembra o valor? 26,95? 26,95. Brasília, São Paulo, R$70 a passagem. Olha isso. Olha que estratégia, né? Olha que estratégia. Você pega, você vai lá no Santander Esfera, compra as milhas, joga para a Latam, emite a passagem e você paga R$70 na passagem Brasília, São Paulo. Vamos dar uma olhadinha nessa jogada triunfal aqui, que eu acho que vale a pena a gente ganhar esse tempinho, só para vocês terem comigo aqui essa vitória, né? Para vocês verem que maravilha. Tudo isso está lá no nosso grupo de viagens, que nós postamos diariamente para a galera aí, tá? Deixa eu mostrar para vocês, que aí vocês vão ter acesso ao nosso grupo de viagens, que a gente posta com todas as datas, inclusive, tá? Para a galera ter acesso aí, tá? Maravilha? Quem não está participando, vem participar, que vocês vão adorar. Muito gostoso. Todo dia tem 20, 30 passagens aéreas, tá? Sem contar uma lista que eu mando da Smiles todos os dias para eles, que aparece em todas as cidades, né? Uma maravilha. Ó, galerinha, ó, emitimos hoje São Paulo, Brasília, São Paulo e o inverso também, São Paulo, Brasília, né? 2.604 pontos, né? Olha que coisa interessante. É, eu vou emitir essa passagem em dinheiro para vocês verem quanto que custaria comprando a passagem no dinheiro e quanto fazendo essa jogada estratégica. Se você não está comprando pontos, se você já tem pontos na Latam, é só emitir, né? Então vamos lá fazer essa jogada junto comigo aqui, para vocês verem que fantástico essa promoção. E é aquilo que eu falo todos os dias na live, eu falo alguma coisa nesse sentido para vocês, de passagem aéreas. Então assim, é ficar antenado, pegar essas promoções e arrepiar, tá? Para vocês terem essa jogada, né? Deixa eu ver se caiu meus pontos bônus da... que eu mandei meus pontos da Cisprime para a Latam. Aí deixa eu ver se meus pontinhos caiu. Porque eu transferi hoje o Cisprime. Olha que maravilha. Transferi hoje, os pontos já caíram. Olha que delícia, né? Eu já transferi hoje meus pontos do Cisprime. Já caiu na Latam. Uma beleza. Uma benção. Deixa eu aparecer aqui e já vou mostrar para vocês, tá? Vamos, Zicazica. Tá atualizando, não vai. Depois eu vejo, então. Já que tá demorando... depois eu vejo. Vamos ver junto aqui, galerinha? Vamos lá? Então vamos lá, vamos puxar essa passagem aqui comigo aqui, vamos lá. É BSB, né? BSB, Brasília, para CGH, Congonhas, ok? Que dia que é? Dia 18 de junho, tá? Só vou mostrar essa, viu? Quiser ver as outras, entra no nosso grupo aí. Maravilha, ó. Tá bom a quantidade de dias com pontos, ó. Não, vamos sem pontos primeiro. Vamos ver em dinheiro quanto que sairia sem pontos, tá? Em pontos eu já sei o valor. Vamos em dinheiro. Vamos lá. O voo é a 1,45, é um voo das 12h20, tá? Vamos pegar o voo das 12h20. Então vamos lá. Esse voo aqui, ó, 12h20, R$104,51. Olha o preço, que barato. Tá? Ó, R$104 a passagem para Brasília. Olha que barato que tá. Olha que maravilha. Vamos ver se a gente economiza, né? E mais, a volta é às 8h20. Então, esse voo aqui, ó. Vamos lá. Vamos ver quanto que custaria essa passagem. Essa passagem vai custar para mim... cadê o total? Esse total aqui vai dar R$104,51. R$104,51 mais R$129,20 vai dar R$233,71. Tá? R$233,71 essa jogada. Maravilha? Se eu emitir com pontos, eu vou pagar 2.604. Então, o que eu vou fazer? Eu vou pegar as milhas da Latam, com R$70 na esfera, 70 menos 50% sai por R$35. R$35 é o milheiro, eu jogo com 35 do turbo, né? Então,
1.000 milhas vezes 35%, 350. Então, 1.350. Tá ok? 35 divide por 1.350, sai por 25,92 o milheiro. 25,92 vezes 2.604, a passagem custa R$67,50. Vezes 2, R$135 eu paguei nessa passagem para Latam, tá? Então, super barato essa jogada, e assim você vai pegando essas oportunidades para vocês viajarem também barato e com economia, tá? Que o legal é você pagar barato e economizar, né? Maravilha? Show de bola? Galerinha, muitos de vocês, aí caso vocês queiram virar membro, aponte a câmera aqui, preste atenção que o nosso não leva direto, tá? Por enquanto. Chama o Edinho nesse número aqui, ó. Que aí o Edinho coloca você no grupo de viagens, tá? 16981019581. 16981019581. Beleza? Galerinha, muitos de vocês, quando querem pedir um aumento de limite, vocês querem pedir um upgrade no cartão, vocês querem dar um status do programa de cartão de vocês, e muitos de vocês recebem a seguinte mensagem do gerente. Você foi negado. O gerente geralmente passa para a mesa de crédito, e aí o gerente vem com a resposta falando para você o seguinte: foi negado devido você estar bem servido de crédito. Essa é a mensagem que a área de crédito devolve para o gerente, e o gerente repassa para você informando que você está bem servido de crédito. E aí você para e pensa e reflete, fica fazendo reflexões, né? Você faz altas reflexões e você fala assim: como assim? Como assim bem servido de crédito, né? Como assim eu estou bem servido de crédito? Como assim fui negado? Como assim o banco não me deu o que eu pedi? Essa é a frustração das pessoas que, quando o banco nega o crédito por motivo: você está muito bem servido de crédito, as pessoas não se conformam. Ninguém se conforma com isso. Porque fica parecendo, quando o gerente fala isso, que qual é a análise que foi feita para poder me dar uma resposta que eu estou bem servido de crédito? E aí o que eu vou mostrar para vocês são dois lados que acontece, tá? Para vocês poderem fazer uma análise individual, tá? Só para ficar claro para vocês. Bem, existem casos de clientes que tem uma conta no Bradesco, e tem uma conta no Santander, tem uma conta no Itaú, na Caixa Econômica, no Banco Brasil, tem conta na XP, tem conta na Rico, tem conta na Genial, tem conta no BRB, tem conta no Nubank, tem conta no BTG, e essa pessoa tem conta em todos esses tipos de bancos. E quando eu abro conta em um monte de banco, né, em várias instituições financeiras, acabo que eu consigo, em algumas delas, ter o cartão de crédito com limite. Então, em cada uma dessas instituições financeiras, eu tenho um limite teórico ali dentro. Né? Então, só para que você entenda, eu vou ilustrar para vocês aqui, tá? Então, a pessoa abre uma conta no Bradesco e ela tem, por exemplo, um cartão aprovado, um Visa Infinity com 10 mil de limite. O Bradesco coloca um cheque especial para ela, para ele, de 5 mil reais. Aí ele abre uma conta no Santander, e no Santander ele consegue um cartão Visa também, Infinity, o Unique, com 15 mil de limite. E o Santander te dá um cheque especial de 2 mil. Aí ele abre uma conta no Safra Digital e consegue no Safra Digital um cartão Platinum com 10 mil de limite.
e pega um cheque especial no Safra de 2 mil. Aí ele abre uma conta no C6 Bank e pega um cartão com 50 mil Black. Ele abre uma conta no BTG e pega um cartão com 15 mil no Black. O que acontece? O cara, ele ganha de salário, teoricamente, aí um salário de 6 mil reais. Salário de 6 mil. E ele conseguiu, com esse salário de 6 mil, ter todos esses cartões, do Bradesco, Santander, Safra, C6 Bank, BTG. E ele conseguiu, teoricamente, esse limite que foi dado a ele, através de uma renda de 6 mil reais. E aí o banco, naquele momento, aprovou para ele o crédito, cheque especial, cartão de crédito, em alguns casos, empréstimos pessoais, financiamento de veículo, financiamento imobiliário, acaba entrando tudo nesse bolo aqui. Só que passa um mês, passa dois, passa três, passa quatro, o Bradesco não aumenta limite, o Santander não aumenta limite, o Safra não aumenta o limite, o C6 Bank não aumenta, o BTG não aumenta. Ele começa a se incomodar, porque o banco não olha para ele para gerar mais limite. Então o que ele faz? Ele pede para o gerente, porque ele já tentou todos os caminhos. Ele já ligou na central, não conseguiu. Em alguns casos, ligou para a secretária da gerente. A secretária não conseguiu. E ele vai para o caminho que é o mais árduo, que é o gerente. E o gerente volta com a resposta e fala: foi negado devido você ter crédito, você está bem abastecido de crédito na praça, né? E aí o cara recebe essa informação, ele fica com aquela pulga atrás da orelha. O que, que é seria que eu estou com bem com crédito na praça, né? Se você olhar esse mapa aqui, teoricamente, se você olhar grosso modo, quem ganha 6 mil reais, pela prática de quando foi criado o cartão, ele não poderia ter mais que 10 mil de limite, que seria 30% da sua renda. Então, pela prática do cartão, esse cara que pegou o limite com o Bradesco não deveria ter pego com o Santander, não deveria ter conseguido com o Safra, não deveria ter conseguido com o C6 Bank, tampouco o BTG. Mas no Brasil, não funciona o modelo estatístico do Birô. Porque o que é o Credit Behavior Score? É um modelo estatístico. Então, se ele funcionasse como nos Estados Unidos, provavelmente esse cara não teria isso. Então, quando ele vai pedir crédito, a área de crédito faz uma análise, puxa tudo que tem dele no mercado e captura essas informações. E aí fala para o gerente devolvido, como devolutiva, informando: crédito negado, cliente bem servido de crédito. O gerente recebe a informação e replica para o cliente: você está bem servido de crédito. O que, que quer dizer? Quer dizer que você tem muito crédito praticado ao mercado. Mesmo que você não esteja utilizando essa linha de crédito, está disponível para você. Estando disponível, a qualquer momento você pode pegar. O risco que você pode causar é um estrago financeiro. Se você somar 10 com 15, 25, com 30, 30 com 35, aqui dentro dá 10, 35, 35 com 50, 85, com 15, 90, 100 mil, 100, 100, 100 mil reais, esse cara que ganha 6 mil pode causar de impacto financeiro ao mercado. Então, quando a área de crédito nega o crédito para você, é baseado você estar entubado de limite no mercado, mesmo você não estando utilizando ele. Mas, como ele está pré-aprovado e a qualquer momento você pode pegar e você pode aplicar, o banco se ressalva e fala: está bem servido de crédito. Como que eu resolvo esse caso? Cancelando o cartão que você não usa, cancelando os limites que você não quer. Então, por exemplo, dessa linha de crédito que você tem aqui, eu estou contando para vocês a primeira fase, eu vou falar a segunda também. Por exemplo, esse cartão eu cancelaria. Então, dessa quantidade de cartões aqui, esse daqui eu eliminaria. BTG pro Beleléu. Safra, eliminaria.
O C6 Bank eu ficaria por ser o maior limite, né? O Santander eu ficaria por ser um banco bom, e o Bradesco eu ficaria também por ser um banco bom. Então esses três bancos eu ficaria, os outros dois eu cancelaria. Quando eu cancelo o limite do BTG, que é 15 mil, e eu cancelo o Safra, 10, são 25 mais 2, eu já eliminei do meu risco 15, 25, 27 mil reais. Então eu já cortei 27 mil do pente fino. Passei o pente fino, cortei 27 mil, já reduz o meu risco. Então numa segunda fase que eu vier pedir crédito, eu vou ter um aumento de renda, eu vou ter com certeza pago uma parte desse cartão, e com certeza, se eu não estou usando, eles vão analisar que eu não causei risco algum em um ano e meio de conta com eles, mesmo tendo crédito. O sistema que vai analisar manual, no caso o atendente, o cara que está por trás do crédito, ele vai ver que eu não causei risco, mesmo eu tendo limite, e mesmo eu aparecendo para ele todo esse crédito que ele está vendo, que agora eu diminui 2, ele pode fazer uma análise e me liberar, nem que seja um pouquinho, do aumento de limite. Então isso pode acontecer para esses clientes nessas condições. Tá? Uma outra condição que acontece, a negativa, que é a devolutiva, dizendo o cliente está bem servido de crédito, acontece que o cliente ele abre conta nesses bancos que você viu aqui agora, e o banco ele dá para o gerente implantar para o cliente um limite, por exemplo, de financiamento imobiliário. Dá para ele um crédito de cartão, dá um limite para ele de um cheque especial. Então ele abre conta nesse banco A, no banco B, no banco C, no banco D, e ele começa a ter crédito nesses bancos todos. Mesmo ele não usando crédito, o crédito está implantado. Vamos supor que dentro dessa abertura de conta, ele pediu um consórcio. O gerente falou, ó, eu abro para você, eu te libero o cartão Advantage, mas com a condição de ter um consórcio. E esse cara faz o consórcio. Ele faz o consórcio e no primeiro mês que ele pagou a parcela, ele foi contemplado no consórcio. Saiu a carta de crédito. Ele fala, nossa, que da hora, que legal, eu nem imaginava, eu nem esperava isso e tal. Ele pega o carro que ele fez o consórcio, ele pega a carta de crédito, vai lá e compra o carro e traz o crédito para si. O que acontece com ele? Quando ele é contemplado no consórcio, ele fez um empréstimo. Só para que você entenda, consórcio não é consórcio? Então, quando você não é contemplado no consórcio, você não deve nada para o banco, só o banco que deve para você o dinheiro que você está pagando. Então, teoricamente, o banco deve para você, que você fez um consórcio, você paga as parcelas, cai na conta do banco. Então, o banco deve para você aquela diferença do consórcio. Quando você contempla o consórcio, o banco ele faz o quê? Ele pega o carro, ele dá para você o carro, ele financia o carro, ele pega o dinheiro daquele consórcio seu e paga a loja. Ou seja, a loja que você tirou o carro recebeu o dinheiro do banco à vista. Ou seja, aquele valor de 200 mil reais que o banco tirou da conta dele e jogou para a conta do carro, o dono da concessionária ganhou 200 mil. Não foi você que pagou. Você pagou uma parcela de 2.500 reais. Só que o banco está te entregando um carro de 200 mil reais quitado na conta da concessionária. Então, para a concessionária, o banco pagou 200 mil à vista. Ele tirou da conta dele, pagou para você e você está com o carro. Só que o carro fica alienado fiduciário. O que acontece? Você emprestou dinheiro do banco. Você buscou o dinheiro emprestado do banco, 200 mil reais. Então, esses 200 mil reais do consórcio entram no seu risco de crédito. Por quê? Porque se você não pagar a parcela do consórcio a partir de agora, você vai ser processado, você vai para o SPC e eles vão pedir penhora do seu carro. Então você fez um empréstimo com o banco. Por isso que o consórcio contemplado, ele causa o risco de crédito. E aí no caso, esse cara que tem todos esses cartões aqui, além dele já ter vários cartões de crédito, ele fez um consórcio que foi contemplado. Então o risco de crédito dele se eleva baseado a tudo que ele tem. Carta de crédito contemplado, cartões de crédito, cheque especial, empréstimo, financiamento. E isso eu estou contando para vocês
baseado somente o que ele fez com os bancos, sem contar que ele tem crédito nas lojas de departamento, que ele tem naquelas financeiras de empréstimo. Então, tudo que você faz com o seu CPF reverte para você a análise de crédito. E a análise de crédito, quando você pede aumento, o banco vai retornar dizendo que você está bem servido na praça. É nesse sentido que você vai ser negado. E para resolver isso, tem uma solução. O que você tem que fazer? Quitar essa carta de crédito, zerar isso daí, ou você cancelar aquilo que você não usa com frequência. Por exemplo, eu tenho o cartão do Nubank, mas está lá na gaveta. Você usa? Não, cancela. Vou dar um exemplo desse cara de novo, que eu sempre pego ele como exemplo, que ele é um bom exemplo, né? Só para você saber. O Juliano, ele foi contemplado em dois cartões Unlimited. E o cartão Unlimited do Juliano, teoricamente, é ilimitado. O Juliano tinha um cartão com 50 mil de limite no Unlimited Santander. E ele tinha uma conta no Bradesco Prime. E ele tinha o cartão do Bradesco, né? O Diners, o corporativo tal e tal. E o Juliano tinha um limite lá de 70 mil no outro cartão. Ele tinha 30 mil no outro cartão. E o Juliano tinha outros cartões que o banco queria oferecer para ele, como a Eterno, por exemplo, com 150 mil de limite. O Juliano, no primeiro mês, ele abriu conta no Santander, ele foi aprovado no Elite. Aí ele me ligou, falou, não vou abrir não, porque é uma vergonha isso, sou cliente Prime e tal. Falei, Juliano, segue firme que vai aparecer coisa boa, é assim que funciona. Aí ele, lógico, conversei mais coisa com ele, não só isso, mas só para ilustrar a vocês. E aí ele abriu conta no Santander, aprovou o Elite, depois de 2 meses abriu o Unique para ele, Black. Ele ficou super feliz. 2 meses depois aprovou o Santander Unlimited para ele, Black Infinite, dupla oferta e tal. O Juliano viu as anuidades chegando, o que ele fez? Ele foi, passou o facão em tudo isso daqui. Ele zerou. Ele cancelou tudo isso. Ele cancelou a conta Prime, que tinha anos de conta. Cancelou o cartão que ofereceram para ele, o Eterno, ele não quis. Ele cancelou os cartões Santander Unlimited. Ele cancelou os cartões da Porto Seguro, Black Infinity. E o que o Juliano fez? Ele tem a empresa, ele movimenta a conta. O que ele fez? Ficou com o cartão azul, ficou com o cartão Dux, ficou com o cartão American Express que não paga anuidade, ficou com o cartão corporativo 2,5 pontos, o Diners corporativo, do Bradesco, e abriu uma conta no Cisprime. E aí, o risco dele é alto, o risco dele é baixíssimo. Por quê? Porque ele não tem risco de crédito na praça. Ele tem 4 contas. 5 cartões. Por mais que ele tenha um limite estourado nos cartões de crédito, a renda dele é factível ao que ele ganha. E a empresa dele trabalha dentro da margem de segurança. O que é a margem de segurança? A empresa dele não tem picote. Dentro do banco PJ existe o chamado picote, que a empresa ela faz e oscila dessa forma. O Juliano não trabalha dessa forma. A empresa do Juliano trabalha na linha linear. Então, é uma empresa segura, uma empresa forte e uma empresa que não tem crédito penhorado. Então, durante anos, uma empresa que não busca crédito, uma empresa que trabalha direitinho e o CPF dele é idêntico ao que é da empresa, o sistema entende que esse cara não causa risco. Então, para o Juliano, o que ele pede é aprovado. E aí o risco dele não é iminente como que é de muitas outras pessoas. Então a sugestão para vocês quebrarem isso daí, o que você pode fazer? Eu, por exemplo, cancela aquelas continhas que... O que acontece quando um gerente... Vocês sabem que gerente com I, gerente com E. Já expliquei para vocês a palavra gerente com E e gerente com I. Alguns gerentes, eles pegam o quê? Ele olha o mapa e enxerga que você tem 32 contas. Só que ele não para olhar uma por uma. Ele fala, nossa, 32 contas. Cara, acaba com isso. Essas contas, BV Financeira, Fininvest, Losango, KLM, Will, Rico, Toro, cara...
você não usa, elimina essas contas. Puxa o relatório do Banco Central, enxerga onde está o problema, cancela essas contas todas e fica só com aquelas contas que são boas. Bradesco, Santander, Itaú, Caixa Econômica, Banco do Brasil, Nubank, C6 Bank. As contas que você gosta, você fica. As contas que você usa, você fica. E por que eu estou contando isso para vocês? Porque daqui a um tempo, você está crescendo, você está evoluindo e você vai pedir crédito na praça. Você vai pedir crédito na praça, vai ser negado. Você vai ser negado, você vai ficar chateado, você foi negado, e o seu tempo para você ganhar de novo é moroso. Você vai perder um mês, dois, três, quatro, cinco, um ano, dois anos, três anos para voltar a conseguir crédito de novo. Então, se você não usa essas contas, encerra essas porcarias. Encerra essas tranqueiras, porque isso daí atrapalha uma análise de um gerente com I no final, que o gerente com I no final, ele olha isso e fala, nossa, 32 contas, Deus me livre, não quero na minha carteira nem a pau. E outra coisa, quando vocês querem alguma coisa com o gerente, para você mostrar mais força para o gerente, cara, eu já expliquei para vocês várias vezes, eu participo de reuniões com gerente de banco a rodo. Eu participo de reuniões com o banco direto. Eu já expliquei para vocês. Muitos de vocês são negados no crédito porque vocês não colocam fotografia. Muitos de vocês tá lá no WhatsApp sem foto. Quem não coloca foto tem medo de se mostrar. Essa que é a verdade. Não tem outra explicação para isso. Você pode ver esses fariseus vindo aqui no grupo, eles vêm aqui e não põem foto e mandam bala. Eles não têm coragem de mostrar quem são. É a mesma pegada com o gerente de banco. Você chama o gerente, não mostra foto, o gerente não te conhece virtualmente. Vocês querem aumento de limite, quer um cartão de crédito, vocês não querem se aparecer. Qual é o medo? Estou falando para vocês com propriedade. Eu participo de reuniões direto. Esse assunto roda direto com os gerentes. Perfil sem foto eu não atendo. Tem gerente que fala isso, eu não atendo. Eu não dou nem bola. Manda mensagem, faz interrogação, finge que nem vejo. Então, assim, muitos de vocês querem as coisas, mas não aprendem. Quantas vezes eu falei esse assunto aqui na live? Para vocês. Não vai. Então, assim, estou contando para vocês a experiência. Cara, é comum você receber informação que o banco negou por causa que o crédito está bem servido. É comum você receber isso. Só que você tem solução para isso. Né? Você pode mudar esse perfil. É você pegar tudo que você tem de mais e você retira. Vou contar para vocês uma história rápida. Tem um cara que ele veio no canal sem foto nenhuma. E ele pediu o contato do gerente A, B, C e tal, e eu passei para ele. Aí, o gerente pegou, falou, você conhece esse cara? Eu falei, que cara? Não tinha foto. Falei, como que eu vou saber se eu não sei quem que é o cara? Que por nome eu não sei, eu atendo 200, 300 pessoas por dia. Como que eu vou lembrar da fisionomia da pessoa se eu não tenho a foto? Falei, cara, não dá. Falei, não sei. Eu não sei o que é, não consigo lembrar, não consigo, não dá. Cara, esse cara perdeu a oportunidade de conseguir o Santander Unlimited porque ele não colocou a foto no WhatsApp. A gerente pegou, deu um boom nele, falou, eu não vou arriscar. Deu um boom nele e dançou. Então eu tô contando para vocês essas coisas que muitas vezes vocês perdem a oportunidade por besteira. Alguns querem dar golpe, não querem pôr foto que vai dar golpe mesmo.
Mas alguns não colocam foto por algum motivo. E esse motivo pode causar para você penalidade. E lembrando que nós estamos falando no mundo digital. O mercado digital é dinâmico, né? Então, quanto mais você tem informações da pessoa, mais fácil é a aprovação. Quanto menos informações, menos chance de conseguir ganhar. Então, fica de lição para vocês isso daí, tá? Esse exemplo é um exemplo para vocês entenderem. Que é uma pena que esse cara perdeu o limite, porque ele não colocou foto. E eu cansei de falar. Porque eu falava, pessoal, você não pode entrar num grupo sem foto. Você não pode querer falar com uma pessoa sem foto. Você cria a... Eu sou formado em prevenção à fraude. Para mim, falar com uma pessoa que não tem perfil de foto me dá insegurança. E para as pessoas que estão querendo crédito, mais insegurança que eu não dou crédito. Quem dá crédito é o banco. Então, o banco vê um negócio desse, ele perde credibilidade, né? Então, o negócio é você se mostrar quem é você. Olha, eu sou fulano de tal, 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 tal. Eu vim buscar um cartão, tal, tal, tal. Nesse caminho, né? Então, ir por esse caminho, tá? Beleza? Então, galerinha, sobre você não conseguir crédito, o que que eu oriento vocês? Faz um pente fino. A missão de vocês aqui, qual que é a lição de casa? É você abrir o relatório do Sisbacen, o Banco Central, BCR, e você puxar lá os bancos que você tem que você não usa. Cancela isso. Desativa. É mais segurança para você. Você mantém encerrado a conta, te dá maior segurança, porque ninguém vai usar seu nome, né? E você terá aí, logicamente, maior segurança na sua vida financeira. Então, cara, não tá usando o XP, Rico, Nubank, cancela. Cara, quando você deixa uma conta ativa, só para você ter uma ideia, você está ajudando o banco a vender a carteira dele, mesmo que ela seja podre, ele vende ela falando, nós temos 150 milhões de clientes, nós temos 90 milhões de clientes. Então, quando você deixa ativo a conta, esses bancos vendem a carteira com a quantidade de pessoas que tem na base. Não sei se vocês já viram aqueles bancos pré-pago, carteira digital pré-pago. Você abre esses banquinhos pré-pago, recentemente teve um aí que abriu, ele anunciou, vamos bater o Nubank, 2 milhões de clientes em menos de um mês. Cara, esse banco digital, ele cresce com a quantidade de clientes, depois ele vende a carteira. Então vocês cancelem a conta, não está usando, encerra a conta, se livra desse problema, tá? Porque você não dá a margem de vender em carteira com você dentro. Ah, tem 90 milhões de clientes. Eu não estou lá dentro. Então, tem 90 milhões de clientes. Então, cancele que eles vão eliminando, né? Então, quando você deixa a conta ativa, você está dando força para o banco vender a carteira com você dentro. 90 milhões de clientes, 150 milhões de clientes. Tá? Então, não é legal isso. Eu sugiro você encerrar a conta se você não tem interesse de continuar com a conta. Tá? Vai te ajudar financeiramente a organizar mais a sua saúde financeira. E vai te ajudar você, quando buscar por crédito, evitar de ser negado por ter muitas contas abertas, muitos créditos adquiridos. Tá certo? Maravilha? Então, essa é a situação do cliente que é negado por ter muito crédito na praça. Você está bem servido de crédito. Essa é a frase que eles usam para com os clientes que são negados no crédito. Beleza? Maravilha? Bora lá? Show? E se você estiver gostando, curtindo, quiser prosear aí, não esqueça de virar membro do canal, apontando a câmera para o QR Code. Chama o Edinho nesse número aqui, 16981019581. Chama o Edinho, que o Edinho adiciona você no nosso grupo de viagens ou grupo Black Card Luxo, tá bom? Só clicar aqui, ó, que o Edinho te dá essa, adiciona você nos nossos grupos aí. Beleza? Maravilha? Toque, toque, toque no quadro, você pergunta e eu respondo, bora lá? Bora! Vamos ver lá como que nós estamos. Maravilha, que beleza. Galera tá comprando ponto, você deve falar, chega na Azul. Nossa, o pessoal tá comprando ponto, viu? Maravilha, né? O pessoal tá perguntando onde que o Clóvis está. Deixa eu ver se eu acho ele para vocês aqui.
Vamos ver se a gente acha o Clóvis. Cara, o Clóvis, ó, só para você ter uma ideia, ele ia se hospedar lá em Buenos Aires agora no mês de abril. E devido à cirurgia dele, ele mandou uma mensagem para a Accor e a Accor aceitou cancelar o quarto dele sem cobrar taxa. Vai devolver as milhas para ele. Então foi bem legal, achei isso interessante da Accor, que a Accor aprovou ele, né? Tá lá deitadão, ó. Tá lá deitadão, de molho, né? Isso aqui é uma cinta, olha lá, tá vendo? Ele tá usando uma cinta com pressão, que ele fez cirurgia aqui, né? Cirurgia foi aqui, e aí ele tá lá deitadão. Mas tá bem, lógico. Deve estar com vontade de uma cerveja, comer uma picanha, né? Deve estar com vontade de comer uma pizza, né? Deve estar com vontade de comer uma picanha, a cebolada, né? Tá aí, ó. Aí, ó. Ele não escuta a gente, né? Ele não escuta a gente. Tá aí, ó. Né? Tá aí. Agora de molho, né? Também, gente. O que, que ele quer, né? O que, que ele quer, né? O homem come pizza todo dia. Toma cachaça o dia inteiro. Viaja toda semana. Que corpo que aguenta isso, né? Não tem como aguentar. Tá aí, ó, de molho agora, um mês aí de molho, triste, que perdeu a executiva da Emirates. O sonho dele era conhecer a Emirates. Vai perder a oportunidade de viajar com a Ethiopian Airlines executiva. Tá aí, ó, perdeu, né? Que a cachaça não faz com o homem, né? O que, que a cachaça não faz com o corpo de um homem? Eu falo. Né? O que uma cachaça não faz no corpo de um homem? Aí, ó, tá doente, tá mal, né? Por isso que eu falo pra vocês, bebe água, bebe suco, que é uma delícia, né? Assim tá resolvido o B.O., não é verdade? Né, Marcelo? Marcelo que eu diga, né, Marcelão? Israel Santana da Cruz, Leandrão, boa noite! Eu tenho um Visa Infinity do bebê com dois acessos no Sala VIP, no Dragon Pass. Se eu pedir o adicional, ele terá dois acessos também? Eu tenho que dividir meus acessos igual acontece com o limite? Não. O Bradesco, se você pedir um cartão adicional, ele não divide com o titular. Cada um tem o seu. Santander, adicional, cada um tem o seu. Itaú, cada adicional tem o seu. BRB, cada adicional tem o seu. O Inter divide com o titular. O C6 Bank divide com o titular. O BTG divide com o titular. Tá? Os bancos digitais dividem. Os bancos físicos não dividem. Tá? O Banco do Brasil não divide. Então, o que o Banco Brasil divide é o limite compartilhado. O seu limite é o mesmo do adicional. Já se você emitir um cartão adicional, ele vai ter dois acessos do Dragon Pass e você mais dois acessos do Dragon Pass. Se for o Visa. Se for o Mastercard Black, dois acessos ao Lounge Key, dois acessos ao Lounge Key. Beleza? Se for o Elo, Nankin, dois acessos ao Priority Pass. Beleza? Show? Maravilha? Matheus Ferreira, Leandrão, já tem um membro no Concentúrio do Bradesco? Como que é? Leandrão, você já tem membro? Um? Que mundo que você tá, Matheusão? Que mundo que você tá, meu parceiro? Que mundo que você tá? No Black Card Luxo tem 3 membros Centúrio Bradesco. 2 a Santander. Você não viu o moço aqui na live? Aqui no Black Card Luxo tem 3 membros Bradesco Centurion e 2 Santander Centurion. Tenho 5 membros. E tenho 1 com o Centurion americano. Entendeu? Eu tenho todos. Todos os cartões nós temos no Black Card Luxo. Todos. Altos do Banco Brasil, Centurion, a Eterno, The One. Todos. Todos os maiores cartões do país, todos têm no Black Card Luxo. Todos. Todos nós temos. O problema do Centurion, por que você não vai ver dividir cartões adicionais?
que o Centurion, ele não permite você mexer no limite. Então, o limite do adicional do Centurion é o mesmo do titular. Então, o cara não vai ser besta de dar o cartão adicional para alguém. Então, o adicional do Centurion tem essa pegada. Então, o cara não vai vender cartão Centurion. Entendeu? Esse foi a expertise do Bradesco. Felipe Daniel Mendes. Leandrão, boa noite. Aqui é o Felipe. Então, fui cancelado no cartão de crédito do Nubank. Paguei todas as minhas dívidas e não me dá... Como que é? Olá, Leandrão. Aqui é o Filipão. Filipão. Então, fui cancelado no cartão de crédito do Nubank. Paguei toda a dívida e não me dá nada. Mas quero cancelar o Nubank. Exatamente. O que você pode fazer? Você clica na sua cabecinha... Lá na sua fotinha, aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês quando o banco digital, mais ou menos, é assim, tá? Só para você saber onde que é que você faz. Eu não tenho Nubank mais, então, mas só para você saber como que funciona, tá? Se você quiser cancelar a conta, tá? Você faz como? Ó. Você vai clicar aqui em cima, ó, na cabecinha. Tá vendo a cabecinha aqui, ó? Nessa cabecinha aqui, ó. Você clica na cabecinha e geralmente a cabecinha mostra cancelamento da conta. Então, você clica na cabecinha, você vai clicar em ajuda, no caso do Inter, é ajuda do Nubank, encerramento de conta. E aí você coloca encerrar conta. Aí ele vai abrir para você encerrar. Geralmente tá dentro da cabecinha. Você clica na cabecinha do seu nome, vai abrir para você o encerramento. Tá? Mas se você não usa, Filipão, manda bala. Não te dá crédito. Você não usa, encerra. Né? Melhor coisa, encerra. Beleza? Ivan Macedo. Leandrão, boa noite, tudo bem? O BRB aprovou 245 mil de limite. Esse banco é bom? Tem bons benefícios? Eu não sei se está tirando uma onda, mas é verdade essa pergunta sua, né? Vamos lá. O BRB tem hoje o melhor banco, o melhor cartão de crédito do Brasil. Os maiores, na verdade, está nas mãos do BRB. O BRB hoje tem 14 cartões de alta renda. Ele tem, se eu tentar lembrar para você ver, mas ele tem o Black do Flamengo, ele tem o Infinity do Flamengo, ele tem o Milênio, que é o Supremo, né? Ele tem o Visa Infinity Milênio, eles têm, vamos pelo Black, Black do Flamengo, Black CBT, Black CBA, ele tem o Black do Flamengo, o Black do BRB, ele tem o Black Ana Justra, o Black da Américas, tá? Ele tem o Visa Infinity BRB, Visa Infinity Dux, Eurobike, Casa Cor, Flamengo, ele tem o Ana Justra, só que já deu 13, mas eu sei que dá 14 cartões de alta renda que ele tem, só de cartões. Ah, tem o Black da OAB, o Black da OAB Nacional Distrital são 15, né? 16 cartões de altíssima renda, né? Ele é um banco lá de Brasília e que expande, né, pelo digital e o nacional. E o BRB, ele tem a sua carteira muito forte, né? Além disso, ele tem a Genial Corretora por trás, que ajuda ele também na parte de investimentos. É um banco assim completo, mas o atendimento é muito ruim, né? No Brasil inteiro, a maior reclamação na internet, no Reclame Aqui, consumidor.gov, Banco Central, é denúncia do mau atendimento. Então, um mau atendimento causa o banco se tornar ruim, né? Apesar dele ter os melhores cartões do Brasil, os melhores produtos estão nas mãos do BRB, você pode ver que te aprovou um limite altíssimo, né? Mas o atendimento é o que causa o negativo do banco. O pessoal acaba cancelando a conta do BRB devido ao mau atendimento. Só para você ter uma ideia, houve um movimento, só para você ter uma ideia, tá? Mês passado, mês de fevereiro, aqui no canal, nós tivemos 49 membros que transferiram conta de agências. E nós tivemos 190 membros que cancelaram a conta no BRB. Só para você ter ideia. Então, o banco perdeu 190 clientes por mau atendimento. E isso é absurdo. Eu não sei falar para você como que isso aí repercute lá no banco, né? Mas uma grande massa não aguenta mais.
o banco pelo mau atendimento. Tá? Wesley Cerqueira. Leandrão, boa noite. Tava com a renda de 4 mil no Santander e tava com o cartão Unique. Consegui atualizar a renda para 13 mil. O cartão Limite fica mais próximo ou vai continuar difícil ainda? Cara, o Limited, ele tem uma regra que é 30 mil cravados no sistema. Então, vou até abrir para você ver aqui, ó. Só para você ver como que funciona a regra sistema, tá? Como que é a regra sistema. Ok? Vamos lá. O Limited, ele tem essa pegada aqui, tá? 2,6 pontos, 3 pontos. Tá? Você vai entender porque ele tem um pouco de exigência maior. 7 cartões adicionais gratuito. Lembra que eu falei para você que cada adicional tem as suas particularidades diferentes do que é os cartões dos outros bancos? Então, 7 adicionais ilimitados em salas do Lounge Key e do Dragon Pass. 7. Só que desses 7, cada um pode levar 8. Então, se você pegar que o Santander Unlimited são 2 cartões, Black e Infinity. Cada um tem 7 adicionais. Então são 14. E desses 14, cada um pode levar 8. Vezes 8. Perdão. 8 vezes 14. Exatamente. 112 pessoas podem usufruir por ano de graça os acessos em sala VIP convidados. Sem contar o titular, que também pode levar mais 16. Então, o custo do cartão, ele é caro para ser fácil de conseguir. Então, o banco, ele tem essa pegada maior, que você vai ver aqui agora. Então, 8 convidados por ano, mais 7 adicionais ilimitados no Lounge Key e 7 ilimitados no Dragon Pass. Tá? Acúmulo de 20 mil. Se você gastar 20 mil reais no Black, tendo o Visa Infinity na dupla oferta, ou seja, eu tenho o Black e Infinity, tá? O Black, eu tenho ele comigo. E você gasta 20 mil no Black, você isenta a anuidade do Black. E não paga a anuidade do Infinity, que é a dupla oferta. Tá? Aí a pegada do cartão é o seguinte. A renda mínima para ele, é aqui que eu queria que você enxergasse. Ó. A renda mínima do cartão é 30 mil reais. Então, se você não tiver 30 mil no sistema, o Limited vai aparecer para você contratar, mas ele não finaliza, ele dá erro na aprovação, porque a sua renda não é 30 mil reais. Então, clientes private, Santander ou renda a partir de 30 mil reais. Então, clientes private, o que é cliente private? Cliente que tem lá 15 milhões, 20 milhões, não precisa de renda. Ele já é um cliente investidor. Então, esse cliente private não precisa de renda, tá certo? Agora, o cliente Santander, você pode ver que ele não menciona que tipo de cliente que é. É cliente varejo, é cliente Van Gogh e é cliente Select. Então, qualquer tipo de cliente pode ter o Limited, desde que ele preencha esse requisito aqui, que é a renda de 30 mil reais. Tá? Ó, beleza? A anuidade dele é 12 parcelas de 107,50. Tá bom? E aí sim você isenta, ó, acumulando 20 mil reais em compras, ó. Acumulando 20 mil reais em compras na função crédito da fatura do cartão Unlimited, você tem livre anuidade mensal. Tá vendo? E aí, se você tiver os dois cartões e gastar no Mastercard Black, tá vendo aqui, ó, no Mastercard, você terá isenção também do Mastercard Black. Tá? Então, você fala assim, ah, eu aumentei a renda, eu vou conseguir mais fácil? Cara, mais fácil não. Se sua renda chegar a 30 mil reais lá no sistema, ok, caminho fácil. Renda de 10 mil, 15 mil, 20 mil, caminho difícil. Beleza? Deu para entender legal? Maravilha. Paulo Moura, Leandrão.
Eu tenho acesso ilimitado ao Lounge Key e ao Dragon Pass pelo Black do Sicredi e Visa Unicred, ambos com adicional e sem anuidade. O BRB me ofereceu o Dux, mas com anuidade. Não gasto 35 mil. Cara, o Sicredi Black, ele é ilimitado no Lounge Key. E a pontuação é 2, o spread é 1. O Visa do Unicred pontua 2.2. A anuidade você não paga e ele te dá um adicional grátis. O Sicredi, 3 adicionais. Tá? Vamos entender dois caminhos. Você tem o Black do Sicredi. Eu gosto de ilustrar. O que eu gosto de ilustrar? Porque quando eu ilustro, eu acho que fica mais fácil para entender. Se eu achar, logicamente, né? Vamos ver se eu acho aqui. Esse daqui é o Dux que você falou que foi convidado para ter. Tá? Vamos ver se a gente acha ele aqui. Vamos ver se eu acho aqui. Porto, Unlimited, Caixa, Dandan, Cressol, Nubank Violeta, cadê o danado? Esse aqui é o Sicredi Black que você tem, ó. Sicredi Black. E esse é o que você tem. Então, você tem esses dois cartões aqui. Certo? Ó, você tem esses dois cartõezinhos aqui, ó. Dá pra ver legal? Aí, pronto. Maravilha, vamos lá. Então, vamos lá. Você tem esses dois cartões aqui. Certo? Pois bem, esse cartão tem pontuação de 2.2. Se gastar acima de 15, 2.5. Mas é 2.2 o geral. E um convidado por visita. Tá? Esse cartão, 3 convidados por visita e 2 pontos por dólar. O spread aqui é 0, o spread aqui é 1. Esse cartão aqui é o Dux. Ele pontua 5 e pontua 7. O spread é 4. Só que esse cartão sozinho, ele tem ilimitado Lounge Key, ilimitado Priority Pass e ilimitado Dragon Pass. Aqui você tem acesso ilimitado Dragon Pass, Lounge Key e Lounge Key. Esse tem ilimitado Lounge Key, Priority e Dragon. 5 pontos. Tá? Qual que é melhor? Logicamente que esse é melhor. Ele te dá 3 meses de anuidade grátis. Só que você não vai escapar da anuidade, que é 1.680. Só que a anuidade dele se paga pelo que ele oferece. Então, pagar a anuidade desse cartão é vantajoso pagar. Porque o que ele oferece, outros cartões não oferecem. Você contrata ele, ganha 10 mil pontos de presente, ele é de metal, ilimitado Lounge Key, Priority Pass, Dragon Pass, 5 pontos, 7 pontos, o limite é bom, 50 mil reais o mínimo, 4 dias de estacionamento coberto lá em Brasília, todos os benefícios da bandeira Visa, além das salas VIPs, né? A pontuação máxima, os pontos nunca expiram. Então, o cartão é muito bom. No entanto, se você não viaja com frequência para matar essa anuidade com os gastos, então não vale a pena mesmo. O problema é assim, que você tem um cartão, por exemplo, só para você entender quanto que você perde quando você não tem. Tá? Quando tem, ok, quando não tem, faz outro tipo de conta. Mas vamos supor que você gaste 10 mil por mês. Tá? Você gasta 10 mil por mês no Sicredi. Tá? Que é o melhor. No Unicred, tá? Perdão, no Unicred. Você gasta 10 mil nesse cartão. 10 mil, divide pelo dólar 5. Você ganha 2 mil. Vezes 2.2, você ganha 4.400 pontos por mês no Unicred. Se você gasta 10 mil no Sicred, divide por 5 vezes 2, você ganha 4 mil pontos por mês no Sicred. No Dux, se você gasta 10 mil, divide por 5 vezes 5, você ganha 10 mil pontos no BRB. Então, a diferença é gritante. Aqui você transfere para Latam, para Azul, Livelo. Aqui se transfere para Latam, Azul, Smiles. Aqui se transfere para Latam, Azul, Smiles e TAP. E ao Accor. Né? Então, logicamente que o Dux é muito melhor. E a anuidade se paga do Dux se você ganha pontos e se você viaja com ele. Então, se você falar assim, não, eu uso o Priority Pass direto, eu uso os benefícios do Dux, eu viajo 15 vezes. 15 ida, 15 volta. Então, são 15 sala VIP, sem contar que você pode usar sala VIP ilimitada, né? Mas 15 vezes é 145,
Só 15 acessos que você fizer em sala VIP no ano, você paga a anuidade do cartão. Então, para ter o Dux ou qualquer outro cartão que é ilimitado, que a anuidade é acima de 1.000, você tem que viajar bastante para poder suprir a anuidade através das salas VIPs que você fica de graça e com a pontuação que você faz jogadas estratégicas, que nem hoje da Latam. A galera pegou os pontos do BRB e jogou para a Latam. Então, você paga anuidade com os bônus que você ganha. Agora, se você não faz isso, não vale a pena pegar o Dux. Que aí é um prejuízo que você vai ter de aumentar o seu custo em mais 1.680. O primeiro ano não é isso, que eles te dão 3 meses grátis, mas depois começa o pau comer. Beleza? Show? Rogério Barcelos, Leandro, eu tenho o Black do C6 Bank e me apareceu o fazer upgrade para o C6 Carbon. Você acha que compensa a anuidade de 98 por mês? Cara, é a mesma pegada. Se você não gasta esse valor, né, cadê? Deixa eu sair daqui da tela para mostrar o calculador aqui. 98 vezes 12 é 1.176. O C6 Black é R$600. Então você paga 12,98 e o outro é 12,50, que é R$600. O outro com 5.000 isenta. O outro com 8.000 isenta. O outro pontua 2,5. O outro pontua 2. Esse que você tem não tem acesso algum em sala VIP. É zero sala VIP. Esse outro Black tem 4 acessos no Lounge Key. Conforme você aumenta o upgrade de benefícios, a anuidade ela segue junto com o benefício. Né? Se você não viaja, você vai aumentar um custo operacional, que é ter uma anuidade de 1.100 e pouco para uma anuidade de 600. Só que você não viaja muito, você não usa muito cartão. Então, aumentar a anuidade e não ganhar pelo retorno que você está fazendo de investimento, você está perdendo dinheiro. Você está tirando 2 para 2,5, só que você não usa com frequência o cartão e não viaja. Então você está aumentando o seu custo. Você sai de uma anuidade de 600 para uma anuidade de 1.172. E você não vai gastar uma sala VIP, você não vai ganhar a pontuação de 2,5, você não usa muito cartão. Simplesmente você tirou um lucro que você tinha para causar um prejuízo financeiro. Não vale a pena. Não, eu viajo 6 vezes por ano. Maravilha, paga anuidade. Beleza? Matheus Ferreira, Leandrão, como conseguir o Centurion do Bradesco? Consegue pedir? Consegue. Como que você faz? O gerente de varejo ou do Prime ou do Exclusive, dependendo da cidade que você vive, eles não sabem desse cartão. Por mais que o banco divulgou e tal, o gerente não é atenado a isso daí. Então, não é todos os gerentes que sabem como fazer. O gerente geral, provavelmente, ele tem um conhecimento maior. Tá? Como você faz? Você vai até a sua agência e menciona para o gerente o desejo de ter o Centurion. Ela vai olhar o seu cadastro, ela vai falar com o gerente geral, eles vão falar com a área de crédito, a área de crédito vai dar uma devolutiva, falando que você não tem perfil do cartão, que você não está apto a ter o cartão e que o cartão custa R$25.000. Se ele voltar com a resposta para o seu gerente por e-mail, tudo por e-mail, tá? Se o gerente voltar com a resposta da área de crédito favorável a te dar o cartão, eles mencionam que a anuidade é R$25.000 e que você terá que pagar isso aí em 12 parcelas. O seu gerente vai se assustar, que ele vai falar assim, Matheus, cara, é R$25.000 a anuidade, você está disposto a pagar isso? Se você falar, estou disposto, aí então eles mandam de volta para a área de crédito, confirmando que você concorda com os R$25.000. A área de crédito manda uma mensagem para o gerente via sistema,
que manda para você pelo celular para você confirmar o cartão. Você confirmando o cartão, então eles começam a produção dele manual. E aí começa a vir a anuidade já no primeiro mês para você pagar 25 mil em 12 parcelas. Em 12 parcelas. Mas dá para pedir. Mas ele não é um cartão de prateleira. Mas dá para pedir. Eu estou com dois membros no canal aqui que pediram ele, está em processo já de aprovação. A área de crédito já mandou favorável para o cliente. Beleza? Não, Rogerão, beleza? Obrigado você, viu? Márcio Sobral, beleza, meu parceiro? Jujuba, as gastar milhas com outras viagens? Não quer? Entendi. Depende se você tem sobrando esses milhares de... Entendi. Maurício Moreira, Leandro, boa noite. Tudo bem? Às vezes aparece para mim vídeos falando sobre compras de milhas, como se fosse um balcão de vendas de milhas. O que você acha disso? Bem, é um assunto polêmico, tá? Mas só para ilustrar para você. Só para que você entenda, tá? Vou ilustrar para você isso daqui. Se você mora em apartamento ou em casa? Responde para mim rapidão. Você mora em apartamento ou em casa? A hora que você me dá um ok, eu continuo a falar. Eu vou ficar de olho em você. Você mora em apartamento ou em casa? Legal, Flávio. Pegou o primeiro black? Você vai adorar, ele é lindo. Tá? É o black mais bonito que eu tenho na minha carteira, inclusive. Tá? Você vai adorar. Vou te mostrar aí. Aqui ele aqui, ó. Quer ver? Ó, esse é a versão anterior dele, tá? Ele não é mais assim, não. Ó, essa que é a versão anterior dele, ó. Ele era feio, né? Agora, a versão bonita é essa aqui, ó. Olha que lindo. Olha o capricho. E pessoalmente mais bonito ainda, tá? Olha que lindo. Ó, você vai receber esse belezura aqui, ó. Lindo, lindo, lindo. Parabéns, viu? Você vai amar. Seu primeiro black. Tá vendo que maravilha? Ele não respondeu, mas eu vou responder por ele, tá? Vamos lá. É, vamos supor que ele more em casa, né? Muito bonito, parabéns, viu? Vamos supor que ele mora em uma casa. A pergunta que ele fez foi sobre balcão de milhas, né? Você teria coragem de pegar um cartão adicional seu e lá no seu vizinho da última, da esquina, ele vem, bate para você e fala assim, você pode me dar um cartão adicional do seu cartão para mim poder comprar no mercado? O seu vizinho que você não conhece. Você não conhece ele. Então ele pega e você te pede um cartão adicional. Você daria para o seu vizinho que você não conhece um cartão adicional? E a senha para ele gastar? Com certeza você não faria isso. Por que você não faria isso? Porque você sabe que se ele não pagar, sobra para você pagar. E as consequências são desgraçadas na sua vida. Se você mora num apartamento e vem um vizinho lá do primeiro andar que você nunca viu e pede um cartão adicional para você, e você também não faria isso, porque você sabe das consequências que seriam drásticas na sua vida dando um cartão adicional para uma pessoa que você não conhece. E por que você está falando isso para mim? Porque o balcão de milhas, o que que é? É pessoas como eu e você, que tem uma quantidade de milhas sobrando no nosso estoque, e eu quero desfazê-las, vendendo para você, para me ganhar dinheiro sobre você. Então a passagem aérea custa R$2.000, eu vendo para você por R$1.500. Você compra mais barato e viaja mais barato do que fosse comprar aquela passagem. Só que para isso,
você é obrigado a passar para essa pessoa, ou essa pessoa vai pedir para você os seus dados pessoais, RG, CPF, nascimento, seu e-mail, sua conta com a senha de acesso ao aplicativo que você tem a conta. Então, o que ele vai fazer? Ele vai emitir uma passagem no seu nome com milhas, tá certo? Dele, e ele vai ter acesso aos seus dados para sempre. E essa pessoa, você não conhece ela. Então, eu lhes pergunto, você tem coragem de passar os seus dados para uma pessoa que você não conhece? É a mesma coisa que você estivesse dando um cartão de crédito para uma pessoa que você nunca viu. O estrago que ele pode fazer na sua vida nesses balcões de milhas é grandioso. Os caras podem destruir sua vida. E logicamente que no Brasil, enquanto não existe punição para isso, eles continuam fazendo isso daí, porque o Brasil é um país de impunidade. Tanto que você pode ver tudo que está acontecendo no Brasil. Então, isso de balcão de milhas não está legalizado à venda. Então, como não está legalizado, é ilegal. Se estivesse legalizado, seria legal. Só que se tivesse legalizado, não seria dessa forma que seria hoje. Que você é obrigado a passar senha, dados pessoais, para poder vender milhas. Então, hoje está ilegal. Se passar pelo Congresso e for sancionada a operação, se torna legal. Nesse momento, é ilegal. Tá? Então, o que eu acho disso é isso. Tá? Beleza? Diego Alcântara, Leandrão, parabéns, tenho pelo menos Santander, gosto bastante dele, meu primeiro Black, eu já tinha mais de 30 anos, olha que legal, hein? Show, hein? Parabéns, hein? A Jujuba, né? Leandro, eu sou Van Gogh, do Santander, tenho Visa Infinity e um bom relacionamento há anos. Qual o próximo cartão que eu posso pegar e ter mais acesso em sala? Esse daqui, ó. Essa maravilha aqui, ó. Esse daqui, ó. Esse daqui, tá vendo? Esse daqui é o Visa Infinity Unlimited. Esse daqui tem acesso ilimitado à sala do Dragon Pass. Você, 7 adicionais e 8 convidados ilimitados, tá? Então, você ilimitado, 7 adicionais ilimitados e 8 convidados por ano por cartão. Então, se cada adicional que você der, pode levar 8 convidados. Ele pontua 2, 6 e 3. Tá? Esse aqui é o próximo da sua lista. E se você quiser os dois, aí seria esses dois aqui. Ó. Esse aqui é de metal. Tá, ó. Esse daqui é o Mastercard Black de metal. Ó, esse é metal. Tá, ó. Esse daqui é metal. Ó, embaixo dele, ó, tá vendo? Ele é metal. Deixa eu dar pra tampar aqui, ó. Ó como que ele é por trás. Tá? Esse é o metal. Ó. Aí você pode ter os dois, se quiser. Tá, ó? Pode ter os dois. Tá bom? Você pode ter os dois aí. Beleza? Otávio Baglione, Leandro, se você tivesse que pagar anuidade, qual você escolheria? O Eterno do Bradesco ou a dupla oferta do Limited? Então, o Limited, ele tem o Black Infinity e eu tenho as duas bandeiras. E se você me acompanhar, você lembra que eu falo o seguinte, é sempre bom você não depender de um banco só. Então, se eu tenho dois cartões, Black Infinity, do Limited, eu estaria bem servido tanto no Lounge Key quanto no Dragon Pass, porque ele tem mais benefícios que o Eterno. O Eterno é ilimitado titular, 6 adicionais e 12 convidados por ano. O Limited são 7 adicionais,
8 convidados por cada cartão e isenta anuidade com 20, e eu não pago anuidade do cartão e eu teria um efeito legal. Só que o Eterno, ele me dá 4 pontos por dólar gasto. Só que se eu usar fora do Brasil, ele se torna prejuízo usar. Então, eu não vou usar fora do Brasil, só vou usar nacional. Então, nacional, diariamente, o Eterno tem um poder maior, que é 4 pontos por dólar gasto, que joga para Livelo. Então, o Eterno, em termos estratégicos, de ter um cartão bom, ilimitado, com sala VIP, mais pontuação, eu ficaria com o Eterno. Tá? Estratégico de ter 2 cartões Black Infinity, ficaria com o Limited. Mas, para não pular, ficar no muro, entre o Limited e o Eterno, eu ficaria com o Eterno. Entre ter o Santander no Limited Black Infinity e ter o Eterno, eu ficaria estratégica com a estratégia do o Eterno. Se eu tivesse o Dux, tenho o Santander Unlimited Black Infinity e o Bradesco me oferece o Eterno, eu não pegaria o Eterno. Ficaria com o Limited Black Infinity mais o Dux. Eu não precisaria de estratégia para 4 pontos do Bradesco, porque eu já tenho 5 no BRB. Agora, se eu não tivesse, eu ficaria com a Eterno. A Eterno e um Black. Sempre 2 cartões é bom ter. Imagina, Ju. Diego Alcântara, tenho ele isento. Maravilha. Cara, o Eterno é um cartão. O Eterno, eu nem ando com ele na carteira. E quando eu vou lá para Guarulhos, eu esqueço e deixei ele aqui. Mas eu tenho que andar com ele aqui. Ele é muito bonito. É um cartão de luxo, de presença. Tá? É um cartão que... Eu não carrego ele aqui na carteira, mas lá no aplicativo está ele cadastrado. Então eu uso o Dragon Pass dele também. Mas é um cartão maravilhoso, tá? É um cartão muito bom. É um cartão de presença, né? Um cartão bonito. Um cartão chique, né? Um cartão de luxo, né? Maravilha? É um luxo, é um brinco, né? A Eterno é um cartão... É um escândalo, né? O Eterno é um cartão escândalo, né? Maravilha? Show? Mas é muito bom. Gente, é o seguinte. Se você tem um cartão Eterno, você não precisa de outro cartão. É lógico que é bom ter 2 bandeiras, um Visa e Master, não do Bradesco. Um Visa Bradesco Eterno e um Master de um outro banco, uma cooperativa talvez. Tem o Dux, e mais um cartão estratégico, Black Infinity. Ah, mas eu gosto do American Express, gosto da Elo. Ok, 4 cartões, um Elo Diners, um Elo Diners, um American Express de Platinum, um Dux e um Black de uma cooperativa. A Eterno, um Black de cooperativa, um Amex e o Diners. Então, assim, quem tem a Eterno, quem tem Dux, não precisa de mais nada. Está muito bem servido. Quem tem o Sicredi Visa Infinity, está muito bem servido. 3 pontos por dólar, está ótimo. Né? Porque nem todo mundo consegue ter tudo isso, né? Nem todo mundo consegue ter esse monte de cartão. Cartões ilimitados com os primeiros cartões do país, né? Então, cara, você tem lá um Eterno, você tem lá um Dux, você tem um Black, tá ótimo. 3 cartões, 4, tá ótimo, né? Não precisa de tudo isso daí. Então, eu considero assim, ter o Dux e uma cooperativa, ter um Eterno e uma cooperativa, que é um Black deles, né? Tem o Sicredi Visa Infinity e pega um Black do BRB, um Black do Santander, tá ótimo. Um Sicredi Visa Infinity, um Black Unlimited, tá ótimo, tá luxo, tá ó, você não passa vergonha em lugar algum, tá? Se Deus quiser, Laís, logo, logo, linda. Rodolfo Felhando, qual a melhor bandeira, Mastercard ou Visa? É só você pegar o ranking do canal que você vai ver. Você vem aqui, ó, o que é melhor? É quando o produto, ele se destaca, né? Então, você vem aqui, ó, clica aqui, ó, 118 maiores cartões do Brasil. Lá no nosso blog, altarendablog.com.br. Você clica no nosso blog, você vai ver lá os 118 maiores cartões do Brasil. Quem é o primeiro? Qual é o melhor cartão do Brasil? O Visa.
Qual que é o segundo melhor cartão do Brasil? América Express, Centurion, do Bradesco. Então, nós temos, qual é o melhor cartão do Brasil? Visa, Infinity. Mas qual é a melhor bandeira do Brasil? Quais são os cartões em ranking? Então, Visa, América Express, Visa de novo, Amex duas vezes, Visa 5, Mastercard. Então, quem ganhou? Visa. A bandeira Visa é a melhor do Brasil. Por quê? Porque no cartão de luxo, no cartão que tem benefícios, a Visa ganha. A Visa consegue carregar no seu cartão de crédito todos os benefícios que nós queremos. Priority Pass, Lounge Key, Dragon Pass, seguro de viagem, proteção de compra, proteção perda e roubo, tratado de Shein, proteção de viagens, perda de conexão aérea, perda de bagagem, roubo em caixa eletrônico, Visa Digital Doctor, vai de Visa, Visa Luxury Hotel Collection, vai Visa Viagens Internacionais, Visa Concierge, Visa Luxury. Então, ou seja, a Visa, ela banca a gente, o cartão dela, muito forte hoje no mercado. Aí, a segunda bandeira que vem forte é a Centurion. Mas nós não podemos afirmar que o American Express, ele ganha. Porque nós temos hoje o Centurion do American Express, ele, pelo poder de força do cartão, ele ganhou a segunda posição. Só que quantos desses cartões são emitidos no Brasil? 10 cartões? 20? 30 cartões? 100 cartões no Brasil? Já a Mastercard, não. Quantos cartões Mastercard Black foi emitido? Né? Hoje a melhor bandeira é a Visa, a segunda bandeira é a Mastercard Black, a segunda bandeira é a Elo e a terceira é a American Express. A quarta é a American Express. A Elo ganhou um mercado muito forte de cartões. Né? Mas em termos de benefícios, não. Aí você vê ao contrário, você vê que a Visa é muito forte, a American Express Centurion, né, vem forte, e os Mastercard Black depois. A Elo nem aparece no ranking, só para você ter ideia. A Elo nem aparece no ranking. Se você continuar andando, ó, você vai ver Visa, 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 Visa. Tá, ó. Tudo Visa. Tá? Você vai pegar Visa, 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 Visa. Beleza? Pedro de Franceschi. Leandro, como que paga anuidade tanto cartão? Você é novo no canal, né? Eu não pago anuidade nenhum cartão. Nenhum cartão. Os cartões que eu tenho, a grande maioria é cancelado. Tá? Então, por exemplo, com exceção do Eterno e um outro que tá aqui na mesa, o Limited, nenhum cartão eu pago anuidade. Centurion, eu tenho isenção dos dois. Perdão. O Limited, eu tenho isenção dos dois. Do Itaú, eu sou minhas vantagens, eu não pago tarifa bancária e não pago anuidade dos cartões. Eu ligo na central, já expliquei, já mostrei para vocês como que faz. No Santander, isenção da conta e não pago anuidade dos cartões. No BRB, não pago anuidade, consegui mais um ano grátis no Dux, terceiro ano. É, no Sicred, eu não pago anuidade da conta e nem do cartão. No Cisprime, eu não pago tarifa da conta nem cartão. E assim sucessivamente. E os cartões que vinham a cobrar anuidade de mim, eu cancelei o cartão. Então, por exemplo, Unicred, XP eu não pago anuidade. Unicred, Sicoob, Caixa, Banco do Brasil, tudo cancelado. Porque cobra anuidade. Então, uma parte desses cartões que tem aqui, que vinham cobrar anuidade, eu cancelei. Dá para apresentar? Não dá, então cancela. Então, não dá para isentar, cancela. É igual o The One. O Clóvis, ele ligou lá, pediu para o Itaú isentar o The One. Primeiro ano, conseguiu. Aí, segundo ano, pediu, não. Clóvis cancelou o The One. 4 mil de unidade. Então, por exemplo, cartões americanos. Lembra que eu tinha todos? American Express americano, Bonvoy. Tudo isso aqui é cartão americano. Ó, isso aqui é tudo cartão americano. Esse aqui, ó.
americano, ó. Tudo americano, ó. Tudo isso aqui tinha anuidade, ó. Aqui tinha anuidade, esse daqui tinha anuidade R$4.000, esse aqui é anuidade, opa, R$2.000, anuidade R$4.000, eu cancelei tudo. Tudo. Não consegui isenção, cancela. Cancelei tudo. Só esse ano, ó, só pra você ter uma ideia, só de cartões americanos que eu não pago de anuidade, que eu pagaria, esse Quicksilver eu não pago anuidade, isso que é de graça. A anuidade dele é gratuita, sem anuidade. Eu pagaria R$695 no TPC americano, R$295 no Gold Card americano, R$495 no Marriott Bonvoy, R$595 no Citibank Black World Elite, nesse aqui do BB, $99. Cara, só aí que eu me lembro, $2.000. Vezes 5, $11.000 de anuidade, que eu teria que pagar. Como eu sou esperto, rapidamente, quando eu vi aqui cobrar anuidade, fui lá, pá, cancelei o primeiro. Cancelei o segundo, cancelei o terceiro, cancelei o quarto. Fui cancelando pá, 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 pá. Só fiquei com esse aqui, ó, que é americano. Aqui, ó. Só esse aqui, ó, que é americano, que eu não pago anuidade. Que esse é o primeiro cartão que eu tenho, que é o World Elite. Que eu não, aqui no Brasil não tem ele. Esse daqui é o Mastercard World Elite, ó. Pode ver, ó. Esse é o Mastercard Black deles lá. Tá vendo? Bonito que, né? Aí, ó. Esse aqui é o World Elite. Aí, ó. Ó que bonito. Tá vendo? Capital One. Bonito? Ó que lindo. Né? Bonitão esse cartão aqui. Eu acho lindíssimo. Aí, ó. É o que eu fiquei. Tá vendo? Me salvei. Que eu ia pagar uma anuidade braba. Meus amigos! Cartão PJ Bradesco Diners ou Infinity, obrigado, Leandrão. Vagnão, você sabe, meu parceiro. PJ do Bradesco, pega os dois. O Diners é a maior pontuação, 2.5. O Infinity do Bradesco não pontua. Negocia, tenta a isenção do Infinity, custa 899. Perdão, custa 1.199. Pede a isenção do Infinity da PJ e pega o Diners do Bradesco PJ. O Diners pontua 2.5. E tem 8 acessos no Priority Pass. O Infinity tem acesso ao Priority Pass ilimitado. Entendeu? Pega os dois. Tenta a isenção do Infinity. Fica só com o pagando a anuidade do Diners. E isenta o Infinity. Pega os dois. O Infinity e o Diners. O Infinity é ilimitado ao Priority Pass. E o Diners 8 acessos. Só que o Diners pontua. O Infinity não pontua. Tá? Pega os dois. Se você conseguir. Gente. Maravilha. O Diego gostou de fralda. Que fralda, né? Bermuda aqui, rapaz. Calça. Aqui, calça de linho. Ó. Maravilha. Aqui, ó. Calça de linho. Deixa eu dar uma... Aqui, ó. Calça de linho. Aí, ó. Calça de linho. Aqui, ó. Ó, que maravilha. Tá vendo aí, ó? Ó, calça de linho. Ó, que bonito. Ó. Que coisa chique. Ó. Tum, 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 tum. Viu que maravilha? Fiquem com Deus. Amanhã é sábado. Domingão a gente volta. Firme e forte. Eu com vocês aí. Toque, toque, toque. Beleza? Sabadão a gente volta. Domingão a gente volta. Firme e forte, né? Que ainda não é o primeiro sábado do mês. Todo primeiro sábado do mês tem live para membros. Amanhã não é ainda. Então, domingão eu volto com vocês aí. Tá bom? Fiquem todos com Deus. Valeu, obrigado. Fui!